longest running reality shows in history. And what it is aimed at, I have one more announcement for you guys. The coaches of the Ultimate Fighter Brazil. The first coach will be Vitor Belfort. The second coach will be Wanderlei Silva. Cada estação na sua estação. A estação dele vai chegar. Nos primeiros 3 minutos de luta, qualquer um pode derrubar qualquer um. Com certeza, no dia 642, o Manu vai estar levantado. Fica a dica, né? O cara que luta como eu luto nunca fica sem emprego, né, cara?